Vai, Luna. Papai, por que essa mulher tá falando? Pra se segurar aqui, o negócio vai balançar. A gente tá aqui agora, ó. Chegamos, eu queria fazer o marshmallow na fogueira com as crianças. Eu não sei se vai ter hoje nesse hotel. Acho que vai, né? Que é à noite, não tá chovendo. Veremos. Luninha, você gosta de limonada? Limonada, limonada, fresquinha, limonada. Calor desse é bom, né? Gente, Desenrolou uma carona aqui. é a primeira vez que eu ando. Camila, o que, Rodrigo? Desenrolou uma carona. Gente, eu pedi pra moça me ajudar onde tem o E ela fala espanhol. Foi, mas ela ajudou, né? E Ela ela... entende tudo espanhol. É, aí a gente vai agora pra onde, Rodrigo? A gente vai fazer uma fogueira de marshmallow. Não, não é, a gente vai se informar se tem. Where are you from? Brasil. How long you live here? I've been here for 17 years. Oh, legal. Yeah. Rodrigo, dá um oi aqui, Rodrigo. Rodrigo com vergonha. Luninha! Cadê Luca? Luca! Luca! Luca, dá oi, Luca! Luca, dá oi! Luca comigo. What's your name? Catherine. Catherine. Say hello to Brazil. Adorei ela, gente. Luna! Gente, estamos aqui, que legal! It's so fun! O melhor de tudo é que não é osso. Mas eu não sei, né? Não. Tô levando vocês comigo. Yet, but you can check the yard. This is the area. Ah, Fire. ok. But you can walk in, to the office. Ah, ok, Yeah, you ok. can check out what time Ok, they thank you come. so much. Que legal, bye bye. Que legal ela, gente. É um negocinho do Caribe, que a gente não é nem hóspede. Mas foi legal. Tá cansada, Luna? Ó, gente, a Catarina trouxe a gente aqui. Ela disse que essa é a área da fogueira, assim, ó. Só que aí eu não postei nem nos stories do carrinho. E aí... Ela trouxe a gente pra cá e eu não sei como é que... É, Rodrigo já tá preocupado como vai voltar. Vamos viver o momento presente, né? Vou perguntar aqui. Olha aí, a gente chegou cedo, ó. A fogueira tá pronta. O Rodrigo tá bem tranquilo ali, deitado. Tô na aguinha. E daqui a pouco... Luna, cuidado no olho! Daqui a pouco eu espero que tenha, meu pai, esse campfire aqui. Ó, o Luca todo molhado, né, Luquinha? Na areia. Eu comprei aqui um sorvetinho do Mickey pra refrescar nesse calor. Ó, o Rodrigo tá ali se bronzeando. E 6 horas começa aqui, 6, 6 e meia. Quando começar eu vou gravar aqui, porque meu celular já tá nas últimas, então quando começar a fogueira eu gravo. Ah, ok. And then let me grab you some. Ok. Olha, Luna, marshmallow. Segura aí, tem 6 aqui. Tem 6. So you want to make sure you only have 2 marshmallows on your stick at a time. If the marshmallow starts on fire, you need to blow it out like a candle. Don't wave it like a wand. When you're all done, you're going to give the stick over to my friend Brenda, and she will take care of it for you. Okay. And of course, don't touch the fire. Okay. Okay, 3 sticks? Yeah, please. There Thank go. you. You're welcome. Viu, And Luca? Ela disse pra não paradinho quando terminar e entregar pra ela. Fala ali pro YouTube. First time! Marshmallow na fogueira. Aí ele vai colocar, ó, 2 em cada, ela disse. Ai, que legal! Luninha, tá animada? Olha aqui, ó. Não, ó, a mulher disse, não pode fazer isso, só no fogo, tá vendo? Ó, agora a gente segura na ponta do negócio, ó, na ponta do cabinho. E vamos lá. Muito não, tá? Ó, devagarinho, ó, é só uns poucos lá em cima, assim, ó. Lucas, sobe mais o seu, Sobe suba. mais pra não queimar assim, fica assim. Isso, fica assim, vai girando, vai girando. Isso, vai girando, não desce não.
Isso, vai girando, Luninha, pra ir queimando bem direitinho, pra ir só deixando ele dourado, não preto, tá? Isso, Luca, ó, tá ficando douradinho, ó. Aqui, ó, mais pra cá. Isso, douradinho, ó, Luna. Segura. Segura. O meu tá preto já. Isso. Vira, Luca, então liga. Aê, Luca, o teu contato com a mãe. Tu foi, Rodrigo? Tu gravou em cinema, foi, Luna? Tá mole. E aí, tá gostoso, mãe? Eita! Que delícia! Legal! Mas ficou bonito? Vai, Luca, come aí um pouquinho. Eita, Rodrigo comeu o meu todo, ó. Comeu o meu... Luna, teu pai comeu o meu todo, Luna. Fica aqui perto de Luna, Luca. Toma. Não, quero não. Comeu o meu, ó. Aí, esse é de graça, o marshmallow, tu entendeu, né? O marshmallow a gente não paga não, agora o s'mores paga. O marshmallow ela que deu. Como? Luca não gostou. Ok. Luna gostou? Essa parte de cima é gostosa, Luna. Essa aqui, ó. Essa aí, ó. Fica bem crocantinho, ó. Que linda, mamãe. É, ela te deu, Luna. A moça perguntou se ela tem alergia. Tudo bem, isso você come a parte disso. Mas é tipo, é um crocante, é gostoso. O Luca vai querer, né? Você divide com ele, né? E a mulher ainda tá trazendo mais. Luca, olha o tanto de coisa, gente. Né? Eu acho que eu exagerei. Eu achava que... Nossa, olha o tamanho da pizza. É a minha pizza. Luca, o seu é um hambúrguer sem bacon, tá? Sem carboidrato, sem glúten, sem lactose. E agora, Rodrigo, a carona. Agora a gente tá voltando aqui, andando. Catarina levou a gente longe, viu? Agora, meu amigo, pra voltar pro carro, faz 40 minutos que a gente tá andando aqui. Rodrigo, exagera. Ó, vou perguntar agora esse cara. Eu só desço de olhar. Quem sai, velho? E aí, gostou do passeio hoje? Gostou? Hein, Luquinha? Mamãe. Ó. Gente, eu gostei mais ou menos do passeio. Foi? Por quê? Eu gostei um pouquinho sim, um pouquinho não. Por quê? O que foi que você mais gostou? Entrou naquele parquinho lá. E o que menos gostou? O que menos gostou é ficar almoçando sem fazer nada. Luca detesta, tipo, comer. Luna ama comer. Ó, já chegou ali, ó. Tá vendo a estação ali, ó? Carne, velho. Tira. Véi, cada uma. Aí eu tô... A caminhada, a gente queimou as batatas fritas agora, né? Batata frita. Não, eu tô queimando ainda a pizza, as batatas. E é isso, agora volta pra casa. Olha como meu boné brilha. Brilha muito à noite. Mamãe, corre. Esse boné eu ganhei quando eu vim fazer um trabalho, sabia? Com a Disney. Corre, mamãe. Cobertura de Star Wars. Corre, mamãe. Vai lá ficar do lado do papai. Ei, a gente tá achando que ia voltar do Skyliner, a mulher disse que é ali, ó, I'm going to Hollywood. Então a gente vai de bus. É bom que a gente já fez o trajeto todo, carrinho de golfe, Skyliner, carro e agora bus. Wheels on the bus, round and round, round and round, round and round. Aí. Não podia mais, né? Fala mais alto, porque eles não ouviram. Eles ouviram, nunca sabe explicar, né? Eles ficam. Era o mesmo jeito de explicar pra você comentar. É porque não pode mais pegar o Skyliner pra ir no Hollywood. Não pode pegar, mas que acabou. Acabou. Só pode pegar o bus, né? Ali, daí eu tô com medo de andar, então fui. E é isso! Gostou, Rodrigo? Sim, pai. Gostei, vai cansativo. Mas ele não foi
Chegou 3 da tarde. Não tá pronto pro parque, não, tá vindo de manhã, tá de noite. Tua irmã tá vindo pra isso, viu? Sério, que eu não vou passar o tempo para. Tchau! Olha, gente, ó, olha só. Estamos aqui no Halloween. Ah, muito legal. O Luca falou, eu amei. Olha, a bruxinha ali já soltou o chapéu, tudo. Tô aqui. O Rodrigo tá revoltado porque tá com essa maquiagem.